Olá, veja no jornal de hoje. Câmara de Osasco homenageia a Polícia Militar de Osasco. Durante a 23ª sessão ordinária realizada na última quinta-feira, foi apresentada a moção de reconhecimento ao Comando de Área Metropolitana de número 8, localizado no bairro do Roxidali, por 30 anos de serviço prestado à população. Dou os parabéns à Polícia Militar, que eu tenho um lá em casa na reserva. Tenho mais 5 sobrinhos que são da Polícia Militar, sofrem. Em sessão solene, pastor José Venâncio é homenageado no Legislativo. Eu agradeço o nosso irmão Rogério e os demais vereadores dessa comarca que me chamaram. Osasco realiza evento Osasco Cultural. Osasco está prestes a promover a segunda edição do maior evento cultural da cidade. E você pode fazer parte desse show. Vacina contra a gripe H1N1 é antecipada e será aplicada em 65 mil postos de todo o país. É a 18ª edição da campanha. Neste ano, 21 estados e o Distrito Federal anteciparam as doses por conta da maior incidência de mortes ligadas ao vírus H1N1, uma variação mais forte da gripe. É o que você vai ver agora no Câmara Notícias. Nesta quinta-feira, a Câmara Municipal de Osasco realizou a 23ª sessão ordinária do ano. Foram aprovadas 2 moções por unanimidade. Com destaque para a moção de congratulações ao Comando de Policiamento de Área Metropolitana 8 da Polícia Militar do Estado de São Paulo por 30 anos de serviço prestados à população do município e região. A proposta foi do vereador Sebastião Bognar. Em Osasco, nós acompanhamos o trabalho, é uma das cidades que eu acompanho mais o trabalho dos policiais, e eu vejo a dedicação desses homens que arriscam suas vidas, certo, no dia a dia, para defender os munícipes, para defender o povo. E não é fácil. E a gente vê a dificuldade porque eles atravessam. Já a vereadora Karen Gaspar parabeniza Sebastião Bognar pela iniciativa e diz que foi vítima de violência recentemente. Parabéns, em primeiro lugar, para o vereador Sebastião Bognar. Acho que a gente tem que, sim, sempre homenagear e lembrar de quem que está na rua para nos defender. E a polícia, ela tenta fazer isso da melhor forma possível, mesmo a gente entendendo que o poder público às vezes não consegue abranger e acolher os funcionários da melhor forma e da forma digna que devem ser acolhidos. Vereador Alex de Sá elogiou os policiais que colocam a profissão acima de suas próprias vidas. Uma classe merecedora de todas as honras, a PM, a Polícia Militar do Estado de São Paulo, a Polícia Militar do nosso país, toda ela é merecedora de todas as honras. É um profissional que sai para o trabalho, mas não sabe se retorna para o leito da sua família. É o profissional que põe acima da sua vida o interesse do desconhecido. É um profissional como esse, não podemos deixar de honrá-lo e homenageá-lo todos os dias. Outra matéria aprovada refere-se à moção de congratulações ao Grêmio Osasco Audax, como reconhecimento à brilhante atuação do time no Campeonato Paulista. O documento é de autoria da vereadora Andréa Capriotti, que ainda destaca a importância do incentivo ao esporte no município. E eu fico feliz porque Osasco está se destacando. É isso mesmo, nós temos que investir na cultura, investir no esporte. Depois da votação das moções, o vereador Alex de Sá elogiou a iniciativa do prefeito Jorge Lapas de implantar iluminação de LED nas avenidas principais de Osasco e solicitou a implantação da medida em outras ruas para combater a criminalidade. Temos visto que o nosso prefeito Jorge Lapas está fazendo um bom trabalho com a nossa iluminação do nosso município. Alguns bairros, como Presidente Altino e outros, algumas avenidas estão sendo iluminadas com a luz de LED. Recentemente foi iluminada a Avenida João de Andrade. E ontem eu tive a oportunidade de passar na Avenida João de Andrade e ouvir o quanto é maravilhosa a iluminação de LED. Fica parecendo uma luz do dia. E eu vendo aquilo, eu não poderia deixar de indicar também à Secretaria de Obra que fosse iluminada
até todas as avenidas do nosso município. Mas eu sei que isso é impossível, iluminar todas as avenidas de uma vez só. Aí eu pontuei algumas que eu vejo que é de prioridade. O vereador também fez uma crítica aos serviços prestados pela Eletropaulo ao município e sugeriu a realização de uma audiência pública para abordar o assunto. Na mesma sessão, já na ordem do dia, os vereadores apreciaram 8 vetos do prefeito. Foram aceitos vetos a projetos de lei que propunham criação do sistema de táxi compartilhado, criação de um museu dos esportes, denominação de uma praça, isenção da disciplina de educação ambiental na rede de ensino, criação do serviço de monitoramento móvel, implantação de semáforos à base de energia solar, criação de creches para idosos e de realização de censo quadrienal para pessoas com autismo. Lembrando que um projeto pode ser vetado caso haja inconstitucionalidade ou inconveniência. A inconveniência é uma análise se há interesse público ou não. Você pode exercer a sua cidadania acompanhando os trabalhos realizados pelos vereadores do município, às terças e quintas-feiras, às 15h. Acontece sessões ordinárias na Câmara Municipal de Osasco. A Câmara fica na Avenida dos Autonomistas, 2607, no centro. Quem preferir, pode acompanhar aí do sofá de casa. As sessões são transmitidas ao vivo pela TV Câmara Osasco e também pela internet. E depois, você pode ainda conferir o vídeo na íntegra lá no nosso site, www.tvcamaraosasco.com.br. E veja depois do intervalo. Em sessão solene, pastor José Venâncio da Silva recebe homenagem dos vereadores da casa. Eu agradeço o nosso irmão Rogério e os demais vereadores dessa comarca que me chamaram. Osasco Cultural começa no dia 4 de junho. Osasco está prestes a promover a segunda edição do maior evento cultural da cidade. E você pode fazer parte desse show. É depois do intervalo. Eu sou o homem invisível. Não, eu não sou personagem de histórias em quadrinhos ou de filmes. Você nunca me viu, mas eu existo. E não estou sozinho. Nós, invisíveis, somos muitos. Mas é fácil enxergar os invisíveis. É só olhar. Deixa eu ver sua alma, a epiderme da alma. Superfície, alma. Deixa eu tocar sua alma, com a superfície da palma da minha mão. Superfície, easy. Fique bem. Raquetinha, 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 raquetinha. Raquetinha. Vou pegar a raquetinha pra bater essa bolinha. Dress me.
Pastor José Venâncio da Silva recebe diploma Cidade de Osasco e medalha Antônio Raposo Tavares, em reconhecimento aos relevantes serviços prestados ao município. Nascido em 1926, no município de Escada, em Pernambuco, José Venâncio vive em Osasco há 45 anos. Câmara Municipal de Osasco, do Estado de São Paulo. A Câmara Municipal de Osasco, de acordo com o Decreto Legislativo de número 3/2016, confere ao pastor José Venâncio da Silva o diploma Cidade de Osasco, em reconhecimento aos relevantes serviços prestados ao município. Osasco, 26 de abril de 2016. O vereador Rogério Silva foi o autor proponente da homenagem. Essa é uma data muito especial. Vamos homenagear um grande construtor da obra de Deus com a medalha Antônio Raposo Tavares e com o diploma Cidade de Osasco. Fiel, é assim que os amigos e seus liderados veem o pastor José Venâncio da Silva. As suas belas obras são visíveis. Além de salvar almas para Jesus, o nosso querido pastor José Venâncio colocou a mão na massa. Esse senhor, de mais de 90 anos, ele nasceu em 23/2/1926. Dedicou seu tempo na construção de uma sociedade mais justa e igualitária. O seu grande sonho sempre foi construir. Ele foi fundador de várias igrejas em Osasco, Barueri, Santana de Parnaíba, Pirapora e também nos estados de Mato Grosso do Sul, Bahia. O presidente da Câmara, Jair Assaf, destacou que o regime interno da casa permite homenagear pessoas que contribuíram com o crescimento da nossa cidade. O senhor chegou aqui, Osasco, era uma criança. Hoje nós somos uma cidade adulta, uma cidade que cresceu, uma cidade que se desenvolve pela força e pelo poder do seu povo, que tem fé. Por isso que nós crescemos, porque nós acreditamos que amanhã vai ser melhor do que hoje. O pastor fez discurso em agradecimento. Eu só tenho que agradecer à Câmara de Vereador da cidade de Osasco, que o nosso Deus, que é poderoso, que é criador dos céus e da terra, é o meu Deus e é o vosso Deus, dos vereadores, do presidente, dos vereadores, do prefeito dessa cidade, que é o nosso Deus que é poderoso, que criou os céus e a terra e que nos criou para o seu louvor, que abençoe a Câmara de Vereador de Osasco e que abençoe o seu prefeito. No final da sessão, José Venâncio é aplaudido por vereadores e por todo o público presente no plenário. Osasquenses poderão participar da segunda edição do Osasco Cultural, entre os dias 4 e 5 de junho, que trará diversas atrações gratuitas. Ao todo, serão 116 trabalhos artísticos, de dança, literatura, música, teatro e circo, que participarão dessa edição. Hoje é o último dia para os interessados realizarem suas inscrições no evento. E veja no próximo bloco. Ministério da Saúde antecipa a vacinação contra a gripe H1N1. É a 18ª edição da campanha. Neste ano, 21 estados e o Distrito Federal anteciparam as doses por conta da maior incidência de mortes ligadas ao vírus H1N1, uma variação mais forte da gripe. Confira também a previsão do tempo para hoje na Grande São Paulo. Voltamos já já.
Brasil tem viagem um ano inteiro. Aproveite! A cada novo destino, uma experiência inesquecível. Partiu férias, partiu Brasil! Cada gota conta. Economizar água é muito simples. Enquanto eu escovo os dentes, eu desligo a torneira. Enquanto eu faço a barba, eu fecho a torneira também. Esses pequenos detalhes fazem uma grande diferença. E você, tá economizando? Governo do Estado de São Paulo. Então minha mãe ficou muito abalada, muito triste mesmo, porque a caçula engravida cedo. Decidida a ter uma gravidez saudável, Valdirene conheceu a Casa Ângela. No primeiro dia já comecei a fazer o pré-natal. No Brasil, morrem por dia 108 crianças menores de um ano e 4 mulheres morrem por dia em decorrência da gravidez. Pré-natal é vida e um direito de toda gestante. Se você está grávida, inicie o pré-natal e não se esqueça que o aleitamento materno é fundamental para a saúde de seu filho. A campanha nacional de vacinação contra o vírus H1N1 foi apresentada nesta quarta-feira em Brasília e será realizada em 60 mil postos de saúde em todo o país. É uma enfermidade muito contagiosa e que, infelizmente, este ano ela veio mais cedo do que os outros anos e nós tivemos que antecipar a distribuição das vacinas. Segundo o Ministério da Saúde, nos 4 primeiros meses deste ano, até 16 de abril, já ocorreram 230 mortes ligadas ao vírus H1N1 em todo o país. Um aumento de mais de 600% em relação ao número de mortes durante todo o ano passado. A gripe H1N1 é uma doença respiratória causada por um vírus da influenza do tipo A e pode levar sérias complicações, prejudicando principalmente crianças, idosos e gestantes, grupo de risco. Confira algumas dicas de prevenção. Limpar com álcool as superfícies onde muitas pessoas colocam as mãos e fazem o manuseio. Não tocar olhos, nariz e boca. Ingerir grande quantidade de líquidos. Principalmente também tomar muitos frutos cítricos. Ao tossir ou espirrar, usar um lenço de papel ou a manga da camisa. E também a lavagem frequente das mãos, são medidas indispensáveis e as melhores maneiras de se prevenir a doença. E agora com informações direto da Climatempo, vamos saber qual é a previsão nesta sexta-feira para toda a Grande São Paulo. Nesta sexta-feira, os ventos associados a uma frente fria que avança pelo mar vão espalhar bastante nebulosidade pela faixa leste de São Paulo. No norte do estado, pode chover a qualquer hora do dia. A região metropolitana fica com céu nublado e possibilidade de garoa. A mínima prevista para a capital é de 13 graus e máxima de 18. Em Mogi das Cruzes, mínima de apenas 12 graus e máxima de 17 graus. No sábado, o céu continua com muitas nuvens, mas o sol aparece um pouco e não chove. O Câmara Notícias de hoje fica por aqui. Eu sou o Luiz Amaral e nos vemos na próxima edição. Até lá!